E aí, gurizada? Correio no lugar do aplicativo da Uber. Tá rolando esse papinho aí, um boato, um monte de gente me questionando. E eu cheguei em casa, fui ler uma lida na matéria aí e vamos debater isso aí. Então, lá o ministro lá do. Ministro do governo Lula lá disse que não tá nem aí se a Uber querer sair do Brasil. Ó, se lasque. Vamos ver o que que ele tava falando aqui, ó. Vou botar aqui um printzinho aqui, ó. Que ele botou aqui, ó. O Marinho elege o mínimo aplicativos e reformas trabalhistas como prioridade no governo do nosso presidente Lula. Aí tem aqui mais uma baixa que ele. Da matéria. Deixa eu ler aqui pra aqui, aproximar aqui, que eu tô com o telefone aqui da mulher que tá uma porcaria aqui, ó. Criar um outro aplicativo, posso chamar o Correio, que é uma empresa de logística, dizer para criar um aplicativo e substituir o aplicativo. Você tem aos montes no mercado. Não queremos regular lá no mínimo detalhes. Ninguém gosta de correr muito risco. Especialmente o capitalismo, capitalistas brasileiros. Mas qual a regulamentação para a proteção do trabalho da pessoa? Declarou o ministro. Então ele botou lá, ele fez um comentário lá que teve uma matéria que o aplicativo Uber ia sair do Brasil se começasse a fazer muita regulamentação. Tá até aqui, ó. E se Uber sair, problema é Uber, não estou nem preocupado. Claro, uma que ele não está preocupado é que ele não usa Uber, com certeza, né? Mas o pessoal que usa todo dia vai se rascar. E outra, falar bem papo reto para vocês: quase impossível que a Uber vai sair do Brasil, gurizada. Isso aí só foi, é só alfinetada. E eles vão sentar para conversar ainda. E nada que uma mala de dólar, um dinheirinho na cueca, resolve tudo isso aí. Vai acabar tudo em festa isso aí. Eu tenho quase certeza que não, a Uber não tem como sair. Vai ter uns atritos aí. Mas se resolve, sabe como é que é o jeitinho brasileiro? Tudo como é resolvido com dinheiro. Dinheirinho na cueca, uma maletinha de dinheiro ali, um tapinha nas costas e bola pra frente. E a Uber, o governo vai tentar regulamentar de tudo que é jeito, vai tentar querer que nós paguemos INSS. Ele vai querer alguma coisa que registra como que nós somos trabalhadores. Mas eu acho muito pouco provável, gurizada, que a Uber vai sair para fora do Brasil, porque a Uber o Brasil é muito lucrativo para Uber. Então ela não vai sair daqui de jeito. Vai rolar um atrito ali, mas eles vão resolver tudo do jeitinho dos brasileiros aqui. Então deixa nos comentários o que que vocês estão achando, se o Correio vai tomar conta. Não é tão fácil assim que nem ele falou. Ah, é só criar um aplicativo. Não é assim peidar dormindo, criar uma plataforma, até ela engrenar tudo certo. Olha quantos anos a Uber tá no mercado e pra engrenar bem o aplicativo. No começo era uma merda o aplicativo, não é tão fácil assim que nem ele falou. Isso é só papo fiado para meter uma pressão. Então pode ficar tranquilo que nós vamos continuar sendo explorados pela Uber e pelo governo agora. Quando eles alguma coisa eles vão incrementar para nós, nós vamos tomar bem certinho, é certo que nós vamos tomar. Mas esse papo da Uber sair do Brasil não vai ter, gurizada. Não vai ter, não vai sair. Lá na Espanha teve uns atritos lá que eles fizeram até ficaram 72 horas lá sem, acho que sem ligar o aplicativo. Estava em atrito essa regulamentação aí, tá tendo em todo o mundo isso aí. Aqui no Brasil, imagina se a Uber ficasse 72 horas sem funcionar os passageiros e dar valor para os motoristas. Eles iam dar valor porque não, eles iam sentir a falta aí de pagar 5, 6 pila para ir de um lugar para outro, pagando uma merrequinha. Aí eles iam sentir falta de pegar o Banzo, pegar táxi, uma fortuna. Eles iam ver que era bom. Ia ser até bom se acontecesse isso aí, ficar uns 2 dias, 3 dias Uber fora do ar, só para os passageiros dar valor para o nosso trabalho aí, que nós pagamos essa exploração. E um pouco é culpada é a Uber, né? Que ela até cobra, às vezes, um valor razoável e paga para nós mixaria. Quando era multiplicador, nós ganhava até mais ou menos quando tinha dinâmica, né? Quando não tinha dinâmica, era essa mesma merda que é hoje. Então deixa nos comentários o que tu tá achando. Tu acha que vai acontecer isso dos Correios tomar conta aí do virar o Correio, vai ser Correio Mobilidade. Nem sei falar. Será que o Correio ia tomar conta? Será que ia ser tão fácil que nem nosso ministro falou? Não vai. Quase certo que não vai rolar isso aí, gurizada. Então deixa nos comentários o que que tu tá achando
desses alfinetários que tá acontecendo com o governo e o aplicativo da Uber aí. Eu tô achando que você vai acabar em pizza, malinha de dinheiro, dinheirinho na cueca e tapinha nas costas e bora trabalhar, gurizada. Vai ser isso aí que vai acontecer e vai ser mais uma rebarbinha dos nossos valores que vai sair pro governo, com certeza alguma coisa vai vir. Mas nada muito bom aí, tá? Deixa um like, deixa um comentário e muito obrigado pra quem chegou nesse vídeo até o final. E tamo junto!